Meu nome é Antônio Delben Júnior, né? Sou o prefeito da cidade de Cerquilho, é o meu primeiro mandato e hoje estamos comemorando 64 anos de emancipação político-administrativa. Né? Com isso estamos fazendo os eventos, né? Realizando o desfile cívico, entre outras atrações que se desenvolverão durante o dia e durante a semana, inclusive. Esse desfile contou-se a história de Cerquilho através do seu hino, né? E mostrou à população desde o início, né, de Cerquilho, o nosso cercadinho, né, até hoje. Cerquilho pertencia à Tietê, né, a cidade vizinha, e em 48 ela sofreu um desastre. Na ferrovia, o vagão de trem que continha dinamites explodiu e destruiu parte da cidade. Né? E houve todo um apoio para a reconstrução e em 49 foi-se... criado o município, né? Foi emancipado a cidade de Cerquilho. E, né, por uma benção aí, o primeiro funcionário, né, que assumiu a prefeitura como funcionário público foi o meu pai, né, o Antônio Delben. Então a prefeitura, né, em 49 era o prefeito e o meu pai. E ele trabalhou até 90, né, ele se aposentou e continuou trabalhando até o ano de 90, quando ele veio a falecer. E
através dele, né, a gente, sou nascido aqui mesmo, mas ele nos ensinou, né, a amar e adorar essa cidade. Então, hoje, né, a gente como prefeito, comemorando 64 anos que meu pai, né, teve o privilégio de ser o funcionário número um da prefeitura. Né? Eu fiz letras na USP, português e francês, depois fiz mestrado e doutorado na USP em literatura, estudei a obra de Hilda Hilst e os manuscritos também, e fiz o pós-doutorado na Unicamp fazendo tradução de Hilda Hilst ao francês. De vez em quando, né, quando eu morava na República Dominicana, alguma pessoa perguntava para mim, você fala português? Assustado, assim, porque não sabia que eu era brasileira. Aí eu respondia, só um pouquinho. Para a pessoa rir quando ela descobrisse que eu era brasileira. Quando eu dirigi o Centro Cultural Brasil-República Dominicana, que é uma extensão cultural da Embaixada do Brasil, em São Domingos, tinha estudantes que falavam isso para mim. Você parece como uma borboleta que está subindo, descendo essas escadas, correndo, mas está sempre curtindo tudo muito que você faz. Eu gosto de trabalhar com amor. A gente vai dar uma passada no samba do Bloco do Guri. Quando abriu o projeto Guri, a gente viu essas crianças crescerem. Hoje eles fazem, participam de conservatórios, ganham prêmios. Então realmente é um trabalho que a gente vê que vale a pena e que dá certo. As vagas estão abertas em todo o estado. Você entra no site www.projetoguri.org.br. Lá vai ter as vagas distribuídas nas cidades onde nós atendemos. Você vai ao endereço que estiver lá no site e faz sua inscrição. Nós não temos discriminação de que tenha que ser pobre, rico, não indifere. O importante é você ter a música como interesse, a música como para fazer a diferença na sua vida. A gente tem muitos relatos dos pais que procuram a gente e falam, nossa, mudou completamente, melhorou, está mais disciplinado, está mais organizado, está mais comprometido, sabe trabalhar em grupo. Isso é muito bacana pra gente, ver se que realmente as crianças estão se desenvolvendo. Bom, para estudar no Projeto Guri, a criança deve estar matriculada numa escola municipal da cidade ou qualquer outra escola do município e apresentar o atestado de matrícula pra gente. Crianças entre 8 e 18 anos de idade podem se matricular, não precisa ter instrumento, nós oferecemos lanche e transporte através da parceria com a Prefeitura Municipal de Cerquilho e nós temos todos os instrumentos no polo. A criança deve somente se matricular com os documentos necessários. Eu morei 6 anos na República Dominicana depois que terminei o pós-doutoral. E aí... fui para a República Dominicana fazendo um concurso do Itamaraty para ser leitora, que é o professor de português no estrangeiro. Fui professora por quase 5 anos de língua portuguesa e cultura brasileira na Universidade Autônoma de Santo Domingo, que é o UASD. E morando lá, o embaixador Ronaldo Dunlop me convidou, através, claro, né, de um convite que veio do Itamaraty, para fundar um centro cultural. Então, junto com uma equipe da embaixada, fizemos pesquisas, saber se realmente ia funcionar bem. Está funcionando bem até hoje. São mais de 300 alunos semanais que estudam português no Centro Cultural. Vocês vão ver por que eu estou feliz, né? É um teatro lindo, 540 lugares, um auditório lindíssimo, tem uma acústica maravilhosa, é muito aconchegante, apesar de ser grande. Hoje estamos estreando o projeto Cinema Brasileiro no Teatro, com o filme Cinema, Aspirinas e Urubus. Eu vou fazer um discurso na inauguração, falando um pouquinho dos nossos projetos culturais na cidade de Cerquilho. A gente conta com aulas de balé, teatro, dança, escultura, banda marcial,
fanfarra. Então, assim, tem muito tema para atualizar a população e até o Brasil que queira conhecer Cerquilho, saber o que a gente faz na área cultural. Além de ter muito conforto, é um teatro muito desejado pelos artistas e pelos produtores. A gente recebe muita proposta e, infelizmente, tem que dizer não para a maioria, porque a gente não dá conta, né? Ainda para esse ano tem um pouco de vaga, né, de espaço na agenda, mas... Aqui é a mesa de iluminação. Aqui é onde controla toda a parte de... toda a iluminação do teatro. Tanto do palco quanto da plateia. A gente faz a montagem aqui, afinação da iluminação. A gente desenvolve e cria também a iluminação para os espetáculos, quando necessário. Falaram que você é ator, não é isso? Sou ator. É. Um pouquinho encostado aí, e agora é mais hobby, mas já viajei bastante. É mesmo? Estado de São Paulo, Minas, Paraná. Mas você tem uma companhia sua aqui? Tinha, hoje não tenho mais. No tempo que eu trabalhava eu tinha, excursionava bastante. Viajei aqui no estado de São Paulo por mais de 180 cidades, aqui no estado de São Paulo com teatro. Estamos indo ao camarim. Nós temos camarim feminino e masculino, uma área em comum para o pessoal comer, ensaiar. Às vezes tem aula de teatro aqui também, no camarim, no palco, na recepção. Todo o teatro é ocupado pelos artistas, sempre. Nesse momento a gente está preparando o camarim para os artistas que vêm à noite da banda. A banda sinfônica do Conservatório de Tatuí vem hoje às 8 horas se apresentar no centro de eventos. E então, mais tarde nós vamos levar todos esses lanches, refrigerantes e água para o centro de eventos, para receber o Conservatório de Tatuí. Mas hoje que é a nossa estreia com o cinema, uma cidade como Cerquilho que não tem cinema até agora, então vai ser realmente um presente para a população. A banda sinfônica do conservatório, que é uma coisa que eu sou apaixonada, adoro ver, já estou até emocionada, né? A banda sinfônica do conservatório de Tatuí é uma das melhores que a gente tem, se não a melhor, exatamente. Então pra gente é um privilégio muito grande poder estar participando desse evento. Meu nome é Paula Silva, sou coordenadora de cultura de Cerquilho. É bem corrido, que a gente vai tendo várias ideias, a gente quer incrementar a programação da cidade. Toda ideia que a gente tem um trabalho envolvido, né? E é uma equipe pequena, né? Então a gente trabalha bem duro, assim, todos os dias, a gente está sempre em contato com todo mundo, tentando fazer o melhor possível. Cerquilho é uma cidade extremamente simpática. Acho que é legal a gente andar pelas ruas e poder cumprimentar os pais e conhecer as famílias. Até para divulgar o teatro, né? As pessoas sempre acolhem super bem. É aquele sorriso no rosto, né? A gente sente super à vontade para conversar com a população. A gente precisa divulgar bastante, a gente precisa fazer com que as pessoas se sintam acolhidas, né? Acho que o teatro é um espaço muito bonito e as pessoas têm que participar porque é da população, né?
Estou aqui na cidade montando uma banda marcial. Estamos montando um projeto nas escolas. A gente vai começar com uma escola e a intenção é que realmente no futuro tenhamos várias fanfarras em todas as escolas. E junto com esse projeto de implantarmos música na cidade, a ideia é também criarmos uma escola de música, onde os jovens da cidade possam desenvolver todo um trabalho musical, de aptidão musical, na cidade sem ter que sair dela. Já trabalhei em muitos outros municípios, já trabalhei em várias outras cidades, já implantei projetos semelhantes a esse, mas eu acho que Cerquilho é diferente dos outros lugares. Os outros lugares que eu trabalhei, não se tinha infraestrutura, se tinha muita vontade de fazer, mas pouco espaço, poucas condições para se fazer esse trabalho. E Cerquilho não, eu vejo assim, se tem vontade, as pessoas que estão hoje na administração estão muito, né, muito ansiosas que isso aconteça também. Então, isso é muito mais fácil de acontecer, porque você tem o espaço e você tem a parte da administração municipal com vontade de implantar um projeto desse. Eu já tenho certeza que vai dar certo, eu não estou nem sonhando, é apenas aguardar que o sonho se realize, na verdade. Né? Já tivemos hoje, isso foi importante, um desfile na cidade, com bandas que já vieram tocar aqui. Nós já tivemos o concerto da Banda Sinfônica do Conservatório Tatuí, que é considerada uma das melhores bandas da América Latina. É um grupo que é referência no país, tanto da parte musical como de interpretação, com vários CDs gravados, né? Então, isso é importante para que as pessoas vejam o que é música, o que é um trabalho de concerto, e não apenas uma apresentaçãozinha de uma banda, né? E sim um trabalho todo elaborado. E isso é a ideia de se fazer em Cerquilho, um trabalho elaborado, e não simplesmente falar assim, ah, Cerquilho tem música da cidade. Não, Cerquilho tem um trabalho sério, com profissionais ensinando música. Aí sim você tem um resultado, depois de anos, de pessoas tocando corretamente. E isso eu acredito que vai acontecer de verdade. Aí voltei para Cerquilho. Aí voltei para Cerquilho, minha terra natal, em 20 de dezembro do ano passado. Recebi esse convite do Dr. Toll, nosso prefeito, para
coordenar a parte cultural da cidade. Convidei a Paula Silva, que está terminando doutorado em educação na USP, uma pessoa que tem toda a competência para coordenar os cursos que nós temos, né, de várias modalidades artísticas. E trabalhamos uma equipe bem unida, somos poucas pessoas, 8 pessoas, mas que trabalhamos muito e estamos conseguindo bons resultados aqui em Serquilho. Então tive essa felicidade de poder voltar para minha terra natal e trabalhar com uma equipe que se dedica bastante ao trabalho. Estou contente, estou feliz trabalhando aqui.